Olá pessoal, eu sou o Drux e sejam bem-vindos a um vídeo dedicado ao Train Simulator. Desta vez não vos trago um vídeo como tenho trazido nos últimos tempos de Elite Dangerous. A razão é muito simples, eu continuo a jogar Train Simulator, é um dos vários jogos que eu jogo. Na verdade, eu jogo imensos jogos diferentes e decidi que desta vez ia gravar um vídeo de Train Simulator. Eu ontem recebi um comentário num dos meus vídeos mais antigos de Train Simulator e dei uma ideia de, olha, por que não gravar então um vídeo de Train Simulator. Vocês já sabem, eu gravo vídeos de jogos que gosto de jogar, não me preocupo muito com serem jogos famosos ou não. Pá, gosto de jogar, jogo, gravo e siga para a frente. Naturalmente tem que ser um jogo que dê jeito de comentar. Train Simulator acho que é um deles. Pronto, neste momento vamos fazer uma viagem que me é bastante familiar. Isto é um cenário do Train Simulator, do Gatwick Express, o comboio que vai direto, sem qualquer paragem, da estação de London Victoria, uma das estações terminais de Londres, até ao aeroporto de Gatwick, o segundo maior aeroporto de Londres, a sul de Londres, neste caso. Eu digo que é muito familiar, porque apesar eu não costumo usar o Gatwick Express para ir para o aeroporto, eu apanho um comboio que faz mais algumas paragens, também porque não. Porque eu apanho o comboio mais à frente, não apanho em Vitória. E já agora, eu também ia comentar isto, ia dizer que apanhas de comboio, apesar de ser na Inglaterra, porque para quem segue os meus vídeos sabe que eu moro neste momento em Londres, portanto é-me familiar esta linha e este serviço. Eu costumo ir apanhar o comboio em Gatwick para ir para o Porto, para ir para o aeroporto do Porto em Portugal. E portanto. Portanto, é familiar esta linha. Eu não costumo apanhar o Gatwick Express, como eu disse, mas não interessa, eu conheço perfeitamente esta linha. Vamos abrir aqui as portas do nosso comboio. Isto é um British Rail Class 442, com uma pintura antiga. Não só o comboio já não faz este serviço, agora é Classe 377 ou 477, se não estou em erro. E esta pintura já não tem esta pintura aos comboios, agora é uma pintura vermelha. Portanto, isto é uma pintura dos anos 2000 e 90. Mas não interessa, o que interessa é aquilo que vamos fazer, que é apanhar passageiros aqui em Vitória, que é o que estamos a fazer agora. E já está. Vamos desligar aqui os travões e ligar aqui o acelerador do comboio. E vamos embora. Só vamos parar em Gatwick e vamos, ou melhor, o cenário teríamos que voltar, mas não vamos fazer isso. Vamos só até Gatwick e acabamos o vídeo lá. Portanto, sem paragens daqui até Gatwick, vai ser uma viagem até relativamente rápida. Devemos chegar dentro de 28 minutos. Portanto, será um vídeo melhorinha, como habitual. E pronto, estamos desde já a sair de London Victoria, limite de velocidade de 20 milhas. Aliás, conseguem ver aqui em baixo. Vamos em direção àquela saída que tem o semáforo âmbar e depois já vos falo um bocadinho mais sobre o que é que cada semáforo faz, ou qual é a função de cada semáforo. Ora, vamos lá, eu vou pôr assim. Tenho que ter muito cuidado com a velocidade, eu não quero ultrapassar o limite, eu quero fazer isto o mais correto possível. Portanto, vamos manter aqui as 19 milhas por hora, cerca de 30 e tal quilómetros por hora. Estamos desde já a sair de London Victoria. Temos outro comboio aqui a sair à nossa esquerda da Southeastern Railways, vai mais para o lado sudeste de Inglaterra. E temos aqui à nossa frente, conseguimos ver aqui em primeiro plano, lá no fundo, com aquelas enormes chaminés, um edifício icónico de Londres, a Battersea Power Station, a estação de eletricidade de Battersea. Enfim. Neste momento está a ser remodelada, penso que até vai ser um edifício de escritórios, vão lá fazer a sede da Apple e por aí em diante. Mas antigamente, obviamente, que era uma estação de energia que alimentava Londres e muito, muito famosa. É um edifício extremamente icónico de Londres, aliás. Apareceu em capas de álbum. Pink Floyd, por exemplo, tem uma capa de um álbum com a Battersea Power Station. Ora, vamos lá, estamos a passar agora aqui o rio Tamisa. Basicamente fomos em direção a sul. Ora, aí está. O jogo consegue ter até um bocado de realismo nisto tudo, é muito interessante. Ora bem, como vai estar aqui dentro, porque eu não quero fazer asneiras. O limite de velocidade neste momento é 45 milhas, portanto, vamos
Ainda está a manter aqui as 45. Ora, aí está, perfeito. E pronto, passamos agora para Sul. Basicamente, a estação de Vitória serve comboios que vão para o sul de Inglaterra, tal como este. Aliás, vocês podem ver, nós estamos na linha, neste momento estamos na linha de Londres para Brighton. Brighton é basicamente uma cidade mesmo a sul de Londres, mas na costa. Podem ver por aí mediante, estamos a linha vinha até ao fundo, até aqui. A gente só vai até pouco mais de meio, até aqui ao aeroporto de Gatwick, que agora não vou estar atento àquilo. Mas pronto. Essa é a linha estamos na linha de Londres para Brighton e a meio da linha, obviamente, temos o aeroporto de Gatwick. Bem, estamos então a descer em direção a Clapham Junction. É uma estação que eu passo todos os dias para ir trabalhar e troco de comboio até Clapham Junction. Para quem não sabe, é a estação onde passam mais comboios na Europa. Não é que tem mais passageiros, mas é a mais frequentada, chamemos assim. É uma coisa absolutamente incrível. Não há nada em Portugal que se compare. Imaginem a Gare do Oriente vezes 5 ou vezes 10. Aquilo é absolutamente enorme. Tem que estar atento. Tive a fazer reset aqui ao AWS. A razão é muito simples. Podem ver ali os dois semáforos âmbar. Isso quer dizer que eu tenho que me preparar para parar. Ora, aí está, o próximo é âmbar, portanto, eu vou ter que fazer reset dentro em breve, agora quando passar por esta baliza. Ora, aí está, novamente dois semáforos âmbar, quer dizer que o seguinte está âmbar, um só, e o seguinte é esse, está vermelho, portanto, eu tenho que me preparar para parar aqui o meu comboio, e por isso vou diminuir a minha velocidade, como estou a fazer agora, para 30 milhas, e vou me manter alerta. Continua apenas um âmbar, portanto poderei ainda ter que parar o meu comboio. Ok, dois âmbar, quer dizer que mudou agora para dois, quer dizer que o da frente já passou para um âmbar e portanto o vermelho é só a seguir. Então, basicamente eu estou a seguir outro comboio, é o que está a acontecer neste momento. Vamos aumentar um bocadinho a velocidade, podemos ir até aos 40 até, diria. E assim não teremos problemas nenhuns. Estamos um pouco atrasados, como podem ver. Temos passado aqui às 9h04h30. Já são 9h04h45. Estamos cerca de meio minuto atrasados. Nem isso. Estamos a passar pela plataforma número 13 de Clapham Junction. É aqui que eu apanho normalmente o comboio para Gatwick. Aqui à minha esquerda estão as plataformas 14 e 15, onde eu costumo apanhar comboios para ir trabalhar. E vamos continuar então em direção a sul. Deixamos a estação de Clapham Junction para trás. É uma coisa absolutamente enorme, como podem ver aqui. Passam aqui comboios para todo lado, vêm comboios de Vitória, vêm comboios do Waterloo ali da frente, vão comboios aqui para Richmond e para Twickenham, que é para Richmond, é onde eu trabalho, e aqui para baixo vão comboios para o sudoeste da Inglaterra, Wimbledon e por aí em diante, e aqui vão comboios para sul, que é por onde a gente está a ir agora. Vamos lá então, já está verde, entretanto com esta brincadeira perdi um bocadinho de tempo e já temos o sinal verde, que significa que podemos acelerar até à velocidade que está definida para esta parte do troço, portanto 60 milhas. Estamos na London, London to Brighton Main Line, na Downfast. O que quer dizer Downfast? Peço desculpa, Upfast, estava aqui distraído, mas é Upfast que eu queria dizer. Upfast quer dizer que estamos no sentido contrário de Londres. Down, todas as linhas que vão em direção a Londres na Inglaterra têm o nome de Down qualquer coisa, ou a linha, por assim dizer. Fast ou Slow, neste caso é muito simples, porque temos 4 linhas, como podem ver aqui, e estamos na Fast Down, porque estamos na linha que... Não, os comboios que passam por aqui não param nas estações intermédias. A linha aqui à minha esquerda, peço desculpa, a linha à esquerda de todo é Down Slow, é onde os comboios param e é o comboio que eu costumo apanhar para ir trabalhar, vai ali pela Down Slow. Neste momento estamos a passar por Wandsworth Common, a primeira estação a seguir a Clapham Junction em direção a sul, e a seguir vamos passar pela estação de Balham, que é a estação onde eu saio ou entro do comboio, para depois apanhar o metro em direção a casa. Balham é uma estação não só de metro, mas também de comboio. Por isso é que acontece isso. Ora, vamos lá. Ali à frente o sinal estava âmbar, passou para verde
há pouquíssimo tempo, portanto eu provavelmente irei apanhar aqui alguns semáforos âmbar. E entretanto estamos aqui a passar por Balham Station, na linha rápida sem paragem. E agora o limite aumentou também para 70 milhas. Eu também já vou falar um bocadinho sobre os semáforos. Eu também estou a conversar um pouco mais sobre outras coisas neste momento. À minha esquerda aqui continuávamos da linha de circunvalação de Londres. Esta linha iria dar a London Bridge. A próxima estação para a esquerda seria Streatham Mill, que era a estação que servia a minha casa antiga, onde eu antigamente morava aqui em Londres. Eu mudei-me ano passado. Já estamos definitivamente em direção a sul. Vamos passar por Croydon, que está para Londres como, sei lá, Amadora não diria, mas a Almada está para Lisboa, vá. Ou Vila Nova de Gaia está para o Porto. Portanto, sim, é já nos arredores de Londres, Croydon, mas ainda faltam algumas milhas para chegar lá. Neste momento, o limite são 70 milhas, portanto, eu vou tentar não passar esse limite de velocidade e vamos lá. Passamos aqui por mais comboios da Southern. A Southern é uma das linhas, umas companhias que opera em Inglaterra. A Inglaterra tem comboios privatizados, ao contrário de Portugal, que temos apenas a CP, em termos de comboios de passageiros, que é uma empresa nacionalizada. Na Inglaterra, as empresas são privatizadas. A Southern é uma delas. Estas aqui que passamos ali com o comboio ali do lado esquerdo. Ora, vamos lá. Em princípio, duvido que apanhemos, tínhamos grandes problemas em relação a semáforos. Isto vai ser sempre para andar. Estamos agora aqui a passar, eu creio que por Streatham Common. Ora, deixa-me ver. Streatham Common, exatamente. Estação de Streatham Common. Não vamos parar novamente. O limite continua a ser de 70 milhas, portanto, eu não quero ultrapassar esse limite. Vou ter aqui algum cuidado. E pronto, agora que a coisa acalmou mais um bocadinho e faltam cerca de 20 milhas para Gatwick, vou falar também um pouco sobre os semáforos e a sinalética inglesa. Eu conheço dois tipos de sinaléticas bastante bem no jogo, que é no jogo e na realidade, que é a alemã e a inglesa. Na verdade, se lançar mais vídeos, já agora deixem os vossos comentários, os vossos likes, se gostarem, se quiserem ver mais vídeos de Train Simulator. Eu conheço bastante bem a sinalética dos dois países, mas confesso que, apesar de eu normalmente achar que muitas das coisas alemãs são superiores às inglesas, eu acho que neste caso em concreto de sinalética, a sinalética inglesa é muito mais simples de compreender que a sinalética alemã. A alemã é um bocadinho mais complicada, com mais detalhes, se calhar, desnecessários. A inglesa é muito simples. Vocês podem ver que temos três. Peço desculpa, quatro tipos de. Nos semáforos luminosos, quatro tipos principais, que é o verde, que é o que estamos a ver agora aqui, que é poder-se passar sem qualquer restrição. O duplo âmbar, que era aquilo que estava ali do meu lado esquerdo, que quer dizer que o seguinte semáforo luminoso estará um âmbar e o seguinte a esse estará vermelho. Portanto, eu tenho que me preparar para desligar. Tenho que me preparar para desligar. Peço desculpa, para desligar não, para parar o meu comboio. Portanto, é muito simples, é apenas isso. Âmbar, duplo âmbar e por aí em diante. Entretanto, tenho estes semáforos aqui, este triângulo invertido com uma velocidade, quer dizer que há uma restrição de velocidade inferior à que tenho agora. Portanto, basicamente a velocidade vai descer para 60 milhas, era o que dizia aquilo. Portanto, foi isso que eu fiz. Eu desci a minha velocidade para 60. Entretanto, aqui à frente vou apanhar ali um semáforo. Já conseguem ver daqui aquele semáforo vermelho ali. Quer dizer que aqui, a partir daqui o limite é 60 milhas. Portanto, eu tenho que ter cuidado e não estar acima de 60 quando passar o semáforo. Lá está, e não estava. E depois, estes apitos que vocês ouvem e que às vezes eu tenho, às vezes é um bocadinho diferente, aparece aquele ponto de exclamação. Simplesmente querem dizer que quando é aquele apito. Apenas o plim, como foi agora. Quer dizer que não, está tudo bem, não tenho que carregar em botão nenhum e o próximo semáforo é verde. Vamos ver agora de novo. Aí está, este barulho. Quer dizer que está tudo em ordem.
quando aparece o outro, é sempre nestas balizas assim como está aqui, esta aqui no chão, que cativa, olha, aliás, nem de propósito, foi agora. Quer dizer que eu tenho que estar atento a alguma coisa. Neste caso, tenho que estar atento ao limite de velocidade que desceu para 45, ou vai descer para 45, peço desculpa. Portanto, vamos começar aqui a desacelerar aqui o meu comboio para 45 milhas por hora. Isto é tudo em milhas. Estamos em Inglaterra, portanto o jogo segue as unidades inglesas. Ora que está, 45, sem querer aumentei o travão em vez de diminuir, que era o que eu queria, mas não tem problema. Ora que está, os 45. Estamos a chegar a East Croydon, portanto estamos já então em Croydon, como eu tinha falado. Vamos com muita calma passar aqui pela zona de Croydon. E pronto, basicamente é isso. Quando aparece esses avisos, eu tenho que carregar no AWS Reset. Olha, lá está, como agora, tive que carregar. Porquê é que eu tive que fazer isso? Primeiro porque lá está, está aqui este duplo âmbar, portanto eu tenho que ter cuidado, porque poderei ter um trem vermelho mais à frente, apesar que isto obviamente é dinâmico e eventualmente o vermelho vai sair. Mas se eu não carregar no reset, e vou ter que carregar de novo, afinal não foi aqui nesta baliza. Ora lá, está verde, afinal, mudou para verde, portanto afinal não vou ter que me preocupar, vai dar apenas o pling. Dizia eu, quando aquilo acontece, eu tenho que carregar no AWS Reset, que é este botão amarelo, naturalmente que tenho um shortcut no meu teclado para isso. E se eu não carregar numa questão de 5 segundos, bem, não sei agora precisar quanto, o travão de emergência entra automaticamente. Basicamente o condutor tem que confirmar que recebeu o aviso e que está atento e carregou no botão para fazer o reset ao AWS. É um sistema de segurança, portanto. Passamos por East Croydon, agora creio que estamos em... South Croydon, dizia eu. South Croydon, exatamente. Estamos já a sair de Croydon. Este cenário tem muitos comboios atrás e para a frente, bem interessante. Limite de velocidade vai aumentar agora aqui para 90, viram ali no chão o semáforo. Só apenas quando o comboio todo passa o limite é que vou poder passar para 90. Ora, vai ser agora. Ora, aí está. Vamos lá. O limite aumentou para 90, por isso vamos passar aqui a um salto bem maior, 90 milhas por hora, que são cerca de 150 km, diria eu. Mais ou menos. Eu não sei, não vou fazer agora aqui as contas ao certo. Em princípio parece-me que vou apanhar agora só a sinalética verde por aí afora. Tenho dois túneis ainda para chegar a Gatwick Airport, um bastante grande, o outro relativamente pequeno. E já não me lembro, está muito longe até do pequeno. E pronto, é isso. O jogo é interessante porque eu lembro-me perfeitamente desta zona depois de Croydon, que é assim uma espécie de um vale, e à direita tem esta zona mais com as casas a subir o vale, portanto... Muito interessante o jogo ter isso bem definido. Acho que esta linha de Brighton está bastante bem feita. Estamos quase a chegar às 90 milhas, portanto vou começar a diminuir aqui a potência ao meu motor. Uma coisa que se calhar devem ter reparado e eu ainda não falei é que já devem ter reparado que isto não tem uma catenária. Não vi em catenárias a passar por cima das linhas. O que é que acontece? No sul de Inglaterra, e Inglaterra neste aspecto é bastante antiquada porque isto é extremamente ineficiente, no sul de Inglaterra os comboios são alimentados por terceiro carril. Conseguem ver aqui um terceiro carril? Basicamente existe uma chamemos-lhe um sensor, bem, não sei o que nome lhe dar, um aparelho no comboio que toca no carril e que transfere a energia para o comboio. Portanto, é um bocadinho ineficiente. Os comboios não só não conseguem ter velocidades acima de 100 milhas, não estou em erro, portanto, é impossível fisicamente em terceiro carril ter mais de 100 milhas, como também perdem muita energia em calor e etc. É muito ineficiente o sistema. No entanto, isto tem a ver com o facto das linhas de Inglaterra serem extremamente antigas. E na altura foi decidido, eu lembro, já li um bocado sobre esta história, foi um investidor americano que
tinha interesse na. Lembram-se, com certeza, de ter ouvido falar na guerra de correntes, no AC contra o DC, a corrente alternante, creio que é assim, contra a corrente direta. A corrente alternante é claramente superior para a grande maioria dos serviços, e é por isso que a grande maioria dos serviços tem corrente AC, mas na altura ainda havia essa disputa e o DC. E esse tal americano tinha interesse no DC e, portanto, esta de ser carril em corrente direta, que é bastante mais ineficiente e coloca algumas dificuldades e desafios para quem quiser fazer uma linha desta forma. Vamos lá, estamos então a continuar em direção a Gatwick. Faltam cerca de 10 milhas, 9 minutos, portanto, já não falta muito. Eu não creio que tenhamos muitos mais problemas, ou mais algum problema por aqui em diante. Ora, vamos lá. Agora acho que vai ser verde até lá. Eu creio que temos uma diminuição de velocidade para 80 mais à frente, mas já vamos ver isso. Aqui nada, vamos entrar num túnel, se não estou em erro. Acho que até agora. Vamos já ver isso. Olha aqui para o meu comboio. Eu acho estes comboios um bocadinho claustrofóbicos. Tem esta coisa aqui no meio, atrapalha um bocadinho. Acho melhor. Acharia melhor que não fosse desta forma, que fosse assim mais aberto, vá. Assim não há jeito nenhum isto. É assim um bocadinho claustrofóbico, não acho muito simpático. Ah, tudo bem. É uma coisa assim meio antiguinha, mas dá para safar. Ah, vemos ali o fim do túnel, mas ainda assim, como podem ver, é um túnel relativamente grande. Estamos a cerca de 90,6 milhas de velocidade. Eu vou diminuir aqui a potência para não ultrapassar o limite. Não está no nosso interesse. Tem que ter muito cuidado com isto. Às vezes basta um declive na linha para o comboio começar a descer bastante. É um comboio de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carruagens. Portanto, bastante standard até. Normalmente o Gatwick Express tem 12, não estou em erro, até nem é 10, é 12. Que é também o que conseguem albergar normalmente as estações aqui na Inglaterra. Portanto, não deu para reparar, mas nós estamos numa zona que só é de linha dupla. Eu creio que vamos passar de novo para a linha quadra pela mais à frente, mas para já estamos aqui numa linha dupla. Já definitivamente fora de Londres. 7 milhas para chegarmos ao aeroporto de Gatwick. O jogo, infelizmente, às vezes parece que perde um bocadinho de frames, é uma pena, porque se calhar vou notar isso na qualidade do vídeo, mas olha, não há muito que eu possa fazer em relação a isso. Ok, aqui tem que ter cuidado porque a linha é descer. Então eu vou pôr aqui em ponto morto, vá. Não é, ponto morto seria aqui. E shunt é basicamente. Aliás, shunt também é ponto morto, podem ver ali 0,0 amperes. Portanto, não estava a passar potência nenhuma para o motor. Ok, tem que ter cuidado aqui. Diminuição do limite para 80, não me deu um aviso. Isso eu não percebo muito bem porque é que às vezes não dá o AWS, às vezes dá. Mas há ali uma diminuição de limite forçado para 80, portanto, eu vou desde já fazer aqui uma travagem. Já está, já estamos a 80. Este é o segundo e último túnel até Gatwick, bastante mais pequeno este. E agora, mal passarmos aqui o túnel, eu creio que a velocidade diminui para. O limite de velocidade diminui para 80. Ora, aí está. Para já estamos a fazer este cenário sem qualquer problema. Como eu disse, eu não vou completar o cenário. Completar seria voltar para Londres, mas não vamos fazer isso. Vamos terminar o cenário. Vamos terminar o cenário em Gatwick. Estamos bastante à frente do nosso tempo. A expectativa é chegarmos às 9h28, vamos chegar às 9h26 a este ritmo, portanto eu não tenho pressa, nem sequer vou acelerar assim com muita velocidade o meu comboio. Só
E daí também não faz grande diferença, vamos lá. Mas chegar mais cedo, mais rápido os nossos passageiros, mais satisfeitos os nossos passageiros ficam por chegar ao aeroporto de Gatwick. Quatro milhas, já não falta muito. Estamos definitivamente já aqui numa zona mais de subúrbios. O comboio é bem grande, vamos por ali na câmara traseira. De novo numa zona de quatro linhas, como podem ver. É normal, a Inglaterra é muito comum isto. A Inglaterra é um país com linhas de comboio para todo lado e com e que a indústria dos caminhos de ferro está mil vezes mais desenvolvida que em Portugal. E Portugal é um país pré-histórico em termos de caminhos de ferro. Não tem sequer comparação o uso e a frequência que os comboios em Inglaterra têm comparados com Portugal. Portugal é uma brincadeira comparado com isto. Ora vamos lá, estamos quase a chegar, 3 milhas, cerca de 5 km. O boio tem aqui, isto é um detalhe um bocadinho desnecessário, meu. Para que é que tem ali uma cagalhão ali de pássaro ali no canto? Não entendo, enfim, lembraram-se. Tudo bem, é para ser realista, vá. Ok, vou deixar o comboio agora em ponto morto, este pedaço. Subir mais um bocadinho, só para não. Para ter certeza que normalmente não passa o limite de velocidade. milhas. Vamos quase lá, vamos passar pela estação de Orly, que é mesmo antes de Gatwick, é muito próxima de Gatwick. E creio que ali à frente tem o sinal âmbar, exatamente. Ora aí está, portanto vou ter que fazer aqui o reset, duplo âmbar. Ora, já fiz a confirmação de que recebi. Ok, temos ali um semáforo que ainda não vos falei, mas já vou falar sobre isso. Vou começar aqui a travar. A estação de Gatwick é já ali aquela ponta ali em frente à estação de Gatwick. Ok, vim estes semáforos brancos para baixo, quer dizer que... Oh diabo, quer dizer que eu tenho que travar com mais intensidade. Pois, já vou ultrapassar o limite. Estava distraído. Peço desculpa, mas agora, olha, paciência. Estava distraído aqui na conversa com vocês. Aquele semáforo quer dizer que eu vou mudar de linha, e neste caso foi o que aconteceu. Para mudar de linha, o limite diminuía para 30. E então, eu... Para 40, peço desculpa. E agora para 30, portanto eu tenho que diminuir ainda mais. Só que eu não estava atento, estava na conversa com vocês e nem sequer reparei, tinha o semáforo de diminuir para 40. Portanto, ultrapassei o limite de velocidade. Enfim, o comboio não descarrilou, mas tudo bem. Devia ter tido um bocadinho mais de cuidado. É por isso que conversar a jogar este jogo, às vezes, é fatal. E ser condutor de comboios não é assim tão fácil quanto parece. É preciso estar bastante atento ao que se passa. Ora, vamos lá. Plataforma número 1 aqui em Gatwick. Vamos parar, portanto temos um comboio com 10 carruagens, vamos parar onde diz para parar comboios com 10. Isto aqui é 8, portanto não é aqui, é na próxima. Onde é que está 10? Está ali à frente. Ok. Ao menos isto vamos tentar fazer direitinho. 10, está bom. Tá bom, vamos deixar entrar aqui entrar e sair os passageiros. Ora aí está. Muito bem, o comboio está aqui no sítio certinho. Tudo em ordem. Perfeito. Chegamos a Gatwick, terminal sul. O Gatwick Express outro a partir para cima. O aeroporto é aqui à nossa volta. Está feito. Pessoal,
Como eu vos disse, deixem um comentário, digam o que é que vocês acham aqui deste vídeo, se querem mais vídeos de Train Simulator. Se assim o for, com certeza que irei lançar mais vídeos. O próximo será numa linha alemã, também para vermos as diferenças da sinalética e não só, e dos comboios. E pronto, espero que tenham gostado deste vídeo. Um abraço a todos e até uma próxima.